E aí galera, beleza? Quem tá falando hoje aqui com vocês é o Jefferson Cunha, hoje trazendo mais um vídeo pro canal. E bom pessoal, recentemente vocês acompanhou no canal que eu fiz o unboxing do ChromoCast versão 2. E eu falei pra vocês naquele vídeo que eu ia fazer um vídeo ensinando como vocês conectar o seu ChromoCast na sua TV e configurar corretamente, ok? Então vamos lá pessoal, basicamente nessa primeira parte você vai estar conectando aí o seu ChromoCast na sua TV. Como que você conecta? É muito simples. Aqui você vai ter o seu ChromoCast. Vocês estão vendo? A versão 2 dele. Aqui você vai ter o seu cabo USB que acompanha o seu Chromo na hora que você tira da caixinha. E também vai ter o carregador. Eu coloquei o carregador aqui que eu quero explicar uma coisa importante para vocês. Bom pessoal, é o seguinte. Essas novas TVs, né, que estão saindo, todas elas estão vindo com a entrada USB, ok? Mas por exemplo, a sua TV era aquela mais antiga, né? E se não tiver aqui a entrada USB, você vai ter que usar o carregador que acompanha o ChromoCast. Se a sua TV não tiver a entrada USB, como que você vai fazer? Você vai pegar seu ChromoCast aqui, você vai pegar o cabo USB dele e vai estar conectando aqui. Conectou aqui, aí você pega aqui, ó, essa outra ponta e conecta no seu carregador. Aí você pega essa ponta aqui, ó, do HDMI. Sua TV tem que ter a entrada HDMI. Aí você vai e pluga lá na sua TV, na entrada HDMI. E aí essa outra parte aqui, pessoal, você pluga na tomada, ou seja, para você estar alimentando o seu ChromoCast. Isso se a sua TV não tiver entrada USB. Se a tua TV tiver entrada USB, é muito simples. Aí você não precisa desse carregador. Você vai retirar ele, você vai plugar a entrada HDMI lá na entrada HDMI da sua TV e a entrada aqui, ó, USB na entrada lá USB da sua TV. Então beleza, basicamente é assim que funciona. Muita gente vai estar perguntando: ah, Jefferson, qual que é a parte de vídeo, qual que é a parte de alimentação? É o seguinte, o HDMI é a parte de vídeo, é tudo que você vai ver na sua TV. O USB está conectado aqui na sua TV para poder estar dando alimentação, ou seja, está dando força aí para o seu ChromoCast estar funcionando. Agora o que é que você faz? Você liga a sua TV. Quando você ligar a sua TV aí, pessoal, você pode reparar que vai ter uma luzinha piscando aqui no seu ChromoCast, ok? Então basicamente essa foi a primeira parte. Agora eu vou estar virando a TV para frente para me estar fazendo a segunda parte. Ou seja, a segunda parte é eu vou estar baixando o software e ensinando vocês a configurar corretamente aí a sua rede, beleza? Então vamos lá, pessoal, continuando aqui da segunda parte de como instalar o nosso ChromoCast na nossa televisão. Agora é a parte onde a gente vai estar conectando o nosso dispositivo, seja um smartphone ou o nosso tablet aí na nossa televisão, ok? Bom, galera, eu quero falar uma coisa para vocês que é o seguinte: a primeira vez que você conectar o seu ChromoCast na televisão, talvez ele precise fazer uma atualização. No meu, não vai estar precisando porque eu já atualizei antes, para o vídeo ficar mais rápido, ok? Mas fica ressaltado aí, talvez na hora que você conectar ele aí na internet, automaticamente ele começa um processo de atualização de 1% até 100%. Então você tem que aguardar esse processo de atualização para você estar prosseguindo o processo aqui de como conectar o seu dispositivo na sua TV. Sabendo disso, vamos lá, galera. Agora você precisa colocar a sua televisão no modo HDMI. Bom, pessoal, como a minha TV aqui é da LG, bastante fácil. Eu tô aqui com o meu controle, basicamente eu vou apertar aqui no botão input, vou selecionar ali, ó, HDMI, colocar aqui no botão OK. Então basicamente vai estar abrindo essa tela aí do ChromoCast pra gente. Próximo passo é o seguinte: agora você vai estar abrindo aí a sua lojinha do seu dispositivo, seja iOS, Android ou Windows Phone. Como o meu aqui é Android, então eu vou na Play Store. Chegando até aqui, pessoal, você vai baixar o aplicativo oficial da Google, ou seja, o ChromoCast. Então você vai clicar aqui e vai digitar aqui, ó, ChromoCast. E basicamente é esse primeiro aplicativo. Então você clica em cima dele. Aí você vai estar fazendo download desse aplicativo. Eu já baixei ele antes, né, para o vídeo ficar mais rápido. Depois que você baixar, você clica aqui em abrir. Basicamente vai estar exibindo essa tela aí para vocês e logo depois vai estar exibindo essa tela aí para gente, ó. Vamos configurar o ChromoCast e lá embaixo o número, ok? Então depois que você já visualizou essa tela, você coloca aqui em configurar. Ele vai estar conectando com o seu ChromoCast
plugada aí na sua TV. Maravilha, pessoal. Você pode ver que lá na TV já apareceu um código lá no canto e no nosso dispositivo também, ó. E aqui está escrito o seguinte: procure esse código na TV. Basicamente, nós já estamos vendo o código lá no canto da TV. E logo lá abaixo aparece: você está vendo esse código? Nós iremos clicar: estou vendo esse código. Então vamos lá, pessoal. Nessa tela aqui é o seguinte: ativar o modo de visitante. O que é isso? Basicamente, quando você deixa essa opção ativada, você dá permissão para qualquer um conectado no seu Wi-Fi espelhar a tela do dispositivo dele na sua TV. Então eu recomendo você desativar, pois você deixa apenas o seu dispositivo configurado. Então você desativa. Aqui você dá um nome para o seu aparelhinho, seu Chromecast plugado na sua TV. Tá colocando só Jefferson mesmo. Clique em concluído. Clica aqui em definir nome. Aqui é o seguinte, galera: você vai ter que conectar aí no seu Wi-Fi. E só lembrando, galera, só dá certo se o seu Chromecast e o seu tablet ou seu smartphone se estiver conectado no mesmo Wi-Fi, ok? Então vamos lá, você seleciona aí seu Wi-Fi, depois você coloca a senha aqui da sua rede wireless. Depois que você colocou a senha, galera, você clica em OK. Coloca naquela opção lá embaixo, ó, definir rede. Então agora ele vai estar conectando com o seu Chromecast. Você tem que aguardar esse processo. Então beleza, galera. Aí na tela da sua TV, você pode ver que já apareceu: pronto para transmitir. E logo lá abaixo vai aparecer: abra um app compatível com Google Cast e toque no botão transmitir. Se no seu aparelho aparecer uma mensagem igual apareceu no meu, que deu um erro no Wi-Fi, você pode clicar aqui em OK e beleza, pessoal. Então basicamente, o nosso dispositivo já está configurado com o nosso smartphone. Agora a gente já pode estar fazendo nosso stream, ou seja, está espelhando a tela do nosso dispositivo na nossa TV. Então vamos lá, pessoal. Basicamente aqui é o seguinte: aqui no aplicativo Chromecast, ele já mostra aqui alguns vídeos do YouTube que está tendo mais destaque aí na comunidade brasileira. Aqui abaixo ele te dá alguns aplicativos, né, que tem a mesma função aí do YouTube, tipo Netflix, Google Play Music, Google Play Filmes. Mas você pode tanto espelhar a tela do seu dispositivo por aqui, ou simplesmente você abrir o próprio aplicativo do YouTube. Então você clica aí no menu, vai lá no YouTube. Chegando aqui, você pesquisa aí um vídeo que você quiser. No meu caso, eu estava pesquisando aqui, ó, GCA Tutoriais, nosso canal. Já apareceu aqui, galera. Então clica aqui. Então vou estar clicando aqui no nosso primeiro vídeo. Vou estar esperando passar esse anúncio aqui. Então beleza, galera, passei o anúncio. E agora é o seguinte: se a gente quiser espelhar esse vídeo na nossa televisão, você vai clicar aí no vídeo. Você vai ver lá em cima que vai ter o mesmo ícone que está aparecendo lá na sua televisão, de um quadradinho e alguns sinais Wi-Fi. Então você clica aqui no vídeo e clica lá em cima. Vai estar aparecendo essa tela aí para você, ó, conectar o dispositivo. Ele vai estar procurando seu dispositivo e o nome que você deu para ele. No meu caso, como é Jefferson, então eu clico em cima dele. E agora tudo que a gente precisa fazer é esperar, pois está aparecendo aqui na tela do nosso dispositivo conectando. Então você aguarda. Então beleza, galera. Você pode ver que lá na TV, ó, já abriu a tela do YouTube. Então tá aí, pessoal, vocês podem ver, ó, que funciona perfeitamente. Ou seja, o meu vídeo que está sendo reproduzido aqui no meu smartphone, eu acabei de enviar lá para a minha televisão. Ok? Então você pode estar clicando aqui no seu dispositivo para pausar. Lá na TV também vai pausar. Você dá play aqui, tá? Também continua reproduzindo o vídeo, ok? E bom, pessoal, não tem só o YouTube, né, que é compatível com o seu dispositivo. Você pode estar vendo aqui, ó, no aplicativo do Chromecast, se você tiver conta na Netflix, você pode estar assistindo aí seus filmes tranquilamente na Netflix, igual ele fala aqui, ó, na aba instalar PPS, ele já mostra aqui, ó, Netflix. Se você curte jogos, você pode estar espelhando alguns jogos aí na sua televisão. Tem um aplicativo aqui, Twitch, ó, que o pessoal do YouTube faz live. E tem vários aplicativos aí que tem a opção de você estar enviando para a sua televisão. Mas o processo aqui é bastante fácil e simples, é igual eu mostrei para vocês. Você pode estar abrindo aí o aplicativo, ó, YouTube. Você pode estar vindo aqui, ó, pode fechar isso aqui.
pode estar clicando em outro vídeo aqui. Você clica aqui, aí vai estar aparecendo essa opção aí para você adicionar uma fila, ou seja, para você estar criando uma playlist. Ou então, nessa opção aqui, ó, reproduzir, que estará reproduzindo agora. Então você pode ver que basicamente já trocou de vídeo aí pra gente, ok? É bastante simples, bastante fácil de configurar. É só você seguir os passos aqui certinho que eu passei pra vocês, que vai dar super certo, ok? Muita gente deve estar perguntando: ah, Jefferson, mas por que a imagem da sua TV não está em HD? Que é o seguinte, galera. Aqui depende do seu Wi-Fi, ok? Quanto mais você está perto do seu roteador, melhor vai reproduzir o seu filme, melhor vai reproduzir o seu vídeo aí do YouTube. Beleza, galera? Então é isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, né? Clique em gostei, pois vai estar ajudando muito. Então, ficando por aqui, pessoal. Se não for pedir muito, me siga nas redes sociais que está aparecendo nesse exato momento. Me adiciona no Snapchat, pois eu posto tudo que rola sobre o canal lá pra vocês. E é isso, galera. Um grande abraço a todos e falou, pessoal.